apresentamos a você um novo conceito do transporte de passageiros. A Chegou quer fazer a diferença em mobilidade urbana. Baixe o nosso aplicativo gratuitamente nas lojas oficiais e passe a usufruir das nossas facilidades. Queremos que você, passageiro ou motorista, tenha uma liberdade de escolha. Estamos preparados para os novos tempos e avanços da tecnologia. Venha ser passageiro e aproveite as nossas promoções. Nosso aplicativo leva você a diferentes lugares com toda facilidade e segurança. As tarifas são justas e descomplicadas, do seu jeito. Embarque na porta de sua casa ou trabalho e siga com a Chegou. Mas se você quer ganhar uma renda extra, então seja um motorista da Chegou. Trabalhando nas horas vagas, você motorista tem a oportunidade de ter a sua liberdade financeira. Conte com o nosso aplicativo para alavancar o seu rendimento. Junte-se a milhares de pessoas que já escolheram o melhor para suas viagens. Venha ser Chegou. Chegou, o aplicativo que mais cresce no Brasil.